Certo, então, senhoras e senhores, com vocês a dubladora Vizedec. Obrigada. Oi, gente, tudo bem com vocês? Vamos sentado lá, vamos lá, vai ser uma batalha de rap. Não, mentira. Aê, a atração do evento chegou, né? Agora. Agora é sim. Um pouco atrasada, mas cheguei. Ah, tudo tranquilo. É uma semana atrasada. É culpa da chuva, culpa de fora, não sua. Verdade, bateu. Caiu o helicóptero. Não. É verdade. Caiu o helicóptero. Pegou na caixa d'água. Também. Tudo isso numa semana só. Foi em alto mar. É. E pessoas ilhadas. Eu fiquei no meio da situação. Bom, primeiramente queria agradecer muito a presença da Vi aqui no Poa Geek Fest. E eu agradeço o convite. E eu acho que todo mundo aqui conhece a sua voz, mas pouca gente conhece você de fato. Vocês conhecem a minha voz, né? Conhecemos você. É Fryer! Também? Então eu queria começar primeiro perguntando como esse negócio de dublagem caiu na tua vida? Como que surgiu? Sempre gostei de fazer voz. Sempre. Desde pequenininha? Desde pequena eu já imitava o Cebolinha, imitava a vaca da vaca e frango. E, né, e aí uma vez na faculdade, já eu não sabia como fazer, como entrar, nem sabia que existia profissão de dublador, aí Cacilda de microfone, nem sabia que existia profissão de dubladora, e fui pra faculdade, fiz um workshop de dublagem e falei, cara, é isso aí que eu quero fazer a vida inteira agora, já era, e aí eu falei, mãe, vou, e ela falou, tá bom. Fazer o quê, né? Foi fácil assim convencer a mãe? Mãe, eu vou, tá bom? Mais ou menos. Depois de ter feito algumas coisas em TV aqui e ali e tal, era melhor dublagem do que TV. Justo. A minha mãe tá ali, inclusive ela vem pros eventos, ela me apoia bastante. Ela dirige porque eu não posso dirigir, perdi a carteira. Tive um problema de saúde, aí perdi a carteira. Não atropelou ninguém, né? Não matei ninguém, eu acho. Problema de saúde foi seu? Hã? Problema de saúde foi seu? Foi meu. Então assim, fala pra mim, qual que é o personagem que você falou assim? Esse aqui é o diferencial, que é o que você mais gostou de fazer. Qual foi ele? Eu tenho um só, eu tenho um monte, eu gosto de fazer todos. Agora, eu posso dizer qual é a mais parecida comigo. Pode falar. É a FF. A FF é totalmente eu, não mudo nada. Quando eu faço ela, eu tava sendo eu mesma, né? Então você alterou bem a sua voz pra fazer ela ou você falou, essa sou eu? Eu não fiz, tipo, a única coisa é que eu tava meio dopada de calmante, porque quando eu fiquei sabendo que eu passei no teste, que eu ia ser FF, eu quase surtei. Eu tava, meu Deus, FF! Eu adoro Jojo, né? Tipo, é um dos meus animes preferidos ever. Antes de Jojo receber dublagem, eu já tava fazendo meme de Jojo na internet. Ganhei 2 anos de Reddit sem anúncio por causa de meme de Jojo. Ah, então quando começou, você fala... Então aqueles suspiros que acontecem lá foi questão da... É, foi tudo hype, foi tudo... Gente, eu queria falar pra vocês ficarem calmos que no final a gente vai abrir pra vocês fazerem perguntas também. Aí vocês podem perguntar. Ó, já vão pensando numa pergunta bem legal. Nós vamos abrir perguntas. Porque eu também comecei muito na fandub, né? Na verdade, eu comecei sendo profissional, eu entrei no mercado, mas como o iniciante não tem muita escala, eu falei, eu preciso treinar, como é que eu vou fazer? Então eu fazia muita fandub. Eu treinava todo dia. Eu vou te falar que eu conheci a sua voz antes de conhecer você, porque eu vi muito, todo meme que você faz de fandub, cara, acaba aparecendo na timeline. Eu falei, quero fazer internet agora. Isso. Uma curiosidade que eu tive quando eu vi seus memes é, você pensa num roteiro pra eles ou você dá play no vídeo original e vai fazendo por cima no improviso? Não, eu faço muito no improviso, mas eu tenho que assistir antes e ver se orna, né? Se dá tempo de colocar a voz, se dá certo, o que aquilo vai ficar legal ou não. Tem um assistir antes. Que nem na própria dublagem, eu assisto uma vez,
teoricamente, ensaia uma vez e grava na próxima. Eu sou ansiosa no ensaio, eu passo e gravo. Pouquíssimo. Quando eu tô com o roteiro e uma caneta na mão, eu desenho no roteiro inteiro. As pessoas veem assim, é uma semana de arte moderna do Museu de São Paulo. É assim, todos os personagens são desenhados, que estiverem na tela naquele momento. Você desenha bem também? Não. Eu desenho, né? Mas dá pra reconhecer. Ah, menos mal então, menos mal. E nesse período que teve, que a maioria, todos os dubladores tiveram que aderir ao teletrabalho, né? Você prefere ir pro estúdio ou você prefere final ficar em casa mesmo, vou dublar de pantufa, né? Depende. Olha, quando chegou o remoto, eu já fazia fandub, então eu já tinha mais ou menos um equipamento pra suprir. Lógico que não era o suficiente. Hoje em dia tem um estúdio mesmo, uma cabine com equipamento de verdade pra fazer. Então, tanto faz o remoto ou presencial pra mim. Inclusive, eu faço trabalhos internacionais no meu estúdio. Mas tem trabalhos que eu prefiro na minha cabine, tem trabalhos que eu prefiro presencial e tem trabalhos que eu prefiro que me mandem um negócio e eu me viro com principalmente voz original, né? Voz original e games, eles mandam o roteiro e eu faço a autodireção e eu mando pra eles. Já peguei bastante coisa assim. Assim, já entrando um pouco nesse contexto, então, qual foi o que te deu mais trabalho de fazer? O mais difícil, vamos dizer. O mais difícil, eu não sei se vocês já viram aquela série The Rain, vocês já viram? Aquela série da Netflix, The Rain, a chuva? Então, eu faço um menininho, o Rasmus. Aquela foi a mais difícil de fazer. Por quê? Porque o original era em finlandês. E não estava terminado, porque tinha um monte de ADR, que é ADR é texto que tem que gravar por cima depois da pós-produção, que estava só com o pessoal da produção falando o texto. Então eu não sabia nem que intenção que eu tinha que dar para o moleque, eu tinha que fazer pelo contexto do texto, porque não dava para entender. Não era uma língua que eu era familiarizada, então... E além de tudo, era um negócio extremamente denso, porque é suspense, né? Então era aquele negócio denso, intimista, e ainda era menino, novinho. Foi o mais difícil, foi uma hora de escala, parecia que foi cinco. Agora eu já fiz uma escala de 9 horas e meia. Seguida. Olha, não parecia que foi uma, parecia que foi uma semana. Porque depois de fazer 9 horas com uma vozinha bem fininha, eu ainda tive que cantar. Eu não conseguia, o meu cérebro simplesmente desligou. E quem foi essa que você ficou 9 horas? Foi um coelhinho de fantoche, que eu não lembro o nome agora. Mas era um programa que era só ele e um papagaiozinho animado. Era um coelhinho de fantoche e um papagaiozinho. E esse coelhinho eu fiz em uma tacada só, porque o estúdio era muito longe. Eu falei, olha, manda o bloco inteiro que eu vou uma vez e gravo. E eu fui uma vez e gravei por 9 horas. Olha o meu sogro ali. Tchotaro. Então. E desses. E das interwebs? O que te deu mais trabalho de gravar? Você falou. Eu tava fazendo um universo alternativo de Undertale. Eu nem cheguei a terminar. Eu simplesmente falei, desisti. Porque eu tinha que fazer a animação inteira, tinha que fazer tudo, tinha que cuidar do casting, tinha que cuidar de absolutamente tudo. Pra não dar nem 10 mil views. Eu falei, quer saber, mano? Deixa quieto, depois se der, eu faço fanfic desse universo alternativo. Não vou fazer mais vídeo disso, não. Deixa quieto. É o famoso, não, vou deixar aqui, qualquer coisa vai fazer light novel. Deixa uma light novel escrita ali, um livro de 5 páginas. Mas tava legal esse universo alternativo. O problema é que era muito trabalho pra eu fazer sozinha. Eu tinha que ter alguém pra me ajudar com alguma coisa, mas não tinha nada. Naquela época não tinha o alcance que eu tenho hoje. Mas você ainda pensa em voltar a fazer? Ah, eu quero, eu tô com 4 roteiros pra executar de séries, né, de webséries que eu preciso pegar pra fazer, pra produzir mesmo. Tem um que eu tô fazendo a Velma, que eu vi o que eles fizeram da Velma nova, não gostei, fiz a minha. E aí,
Aí, eu não gostei, eu tentei assistir o primeiro episódio, eu aguentei 15 minutos, eu falei, não gosto. Eu acho que foi você e metade da população. Aí assim, eu falei, não gostei, vou fazer uma minha. Você pensa em fazer assim um universo alternativo daquele vídeo que saiu da Velma depois, eles dando uma temada mais de terror, não sei se você chegou a ver. Não, eu quero suspense e mistério, como tem que ser, um negócio mais conspiração, mais modernista, sabe, essa coisa de da pessoa contra o sistema, né, corrupção e... É, sim. Só que a Velma tem 15 anos de idade. Não, releva. O Ash tem 10 a 30 anos. Então... É, o Ash tem 10 a 30 anos. É, isso aí é o de menos. Inclusive, quando começou o anime de Pokémon, eu tinha, quanto, 8 anos por aí? Não precisamos falar de idade aqui, né? E aí eu tô com 31 anos hoje e o Ash ainda tá com 10. É, eu tava com 7. 98 eu tava com 7 anos. Bastante tempo. E já teve alguma coisa que você dublou? É que você falou, não gostei desse personagem, deixa eu ver a obra inteira. Aí quando saiu, você virou fã eu da sempre obra. Eu sempre vejo a obra inteira quando eu faço. Antes de dublar. Você vê a original. Se eu fico sabendo do que eu vou fazer, eu vejo primeiro a original inteira. Ah. Sempre faço minha lição de casa. Sempre. Alguma delas você virou muito fã? Tipo, nossa, que todos incrível. Todos eles. Ah, então você só faz trabalho incrível, então, né? Eu adoro tudo que eu faço. Se o pessoal me escala, se eles pensam me escalar, é um negócio que eu gosto. Já é um negócio que, nossa, eles pensaram pra me escalar. Tipo, já teve um cliente que pensou pra me escalar e eu já olho com carinho pra coisa. Ah, sim. Acho que só teve uma produção que eu realmente não gostei, porque foi o inferno do Black Hill. Que pela dublagem, não pela história. É, pela dublagem. Que foi um reality show porque a menina não terminava uma frase. Tudo ela parava a frase pra pensar na próxima palavra. E eu tinha que readaptar a frase inteira do português, porque no inglês, se ela parar a frase no meio, não tem problema. No português e na dublagem, se você parar a frase no meio pra pensar na próxima palavra, não funciona. Então é uma escala que eu passei muitas horas depois do combinado e eu saí querendo... Mas isso não era trabalho do tradutor? Por que caiu no teu colo isso? Porque não é só trabalho do tradutor, é trabalho do tradutor, do dublador e do diretor. Ah, encaixar é o... Ah, encaixar inteiro, é nossa. Então. Ah, tá traduzindo o texto, encaixar que é o nosso. Então no caso assim, você recebe o texto traduzido, sim. Aí você adapta pra sua voz pra encaixar no... Sim. Ah, entendi. Então você fazia mais ou menos assim. Nossa, você sabia que... Aí eu cheguei, né? Ah, você sabia que... umas coisas assim. Mas quando ela parava no meio da frase. Aí não tem como! Não tem como! Você tem que adaptar todo o resto da frase pra você conseguir entender, ter uma ligação de pensamento que a menina não tinha dois neurônios pra ligar o negócio. Eu falei... Nossa, nem te conto, a dona Cleusa! Lógico que eu não teria esse nível de Alzheimer, mas é. Era reality show do quê? Era reality. Era aqueles tipo que o pessoal importa a noiva do exterior. Tipo 90 dias pra casar, essas coisas assim. Coitado do marido, né? Não, eu era filha dele. A filha do cara? A filha do cara. Família a gente não escolhe, né? Legal. Que alegria. Muita alegria. E qual que foi o teste que você fez que você ficou mais ansiosa para receber a resposta? O primeiro. Ah, é, realmente. O primeiro teste que eu fiz e que eu passei foi o que eu fiquei mais ansiosa. Qual que foi? Alex e Kate. Eu fiz o Jack, o irmãozinho dela. Bom, mas depois disso só diminuiu a ansiedade ou passou de vez? Você ainda foi ansiosa hoje em dia? Foi diminuindo. Ah, menos mal, né? Eu tenho uma pergunta legal pra você. Manda. Assim, quando você tá assim, brisando, você tá do nada assim, aí você pensa em alguma voz e você começa a fazer vozes diferentes na sua cabeça do nada? Tipo, olha, assim, eu faço vozes diferentes na minha cabeça do nada desde que eu era criança e eu brinco com bonequinhos.
Eu faço isso desde bem pequena. Então não é uma coisa de agora. Mas quando eu tô sem nada pra fazer, eu fico pensando, nossa, o que eu posso fazer? E se eu pegasse tal personagem e fizesse... Eu fico criando conteúdo pra internet nisso. O problema só é que eu não tenho como produzir muita coisa. Então assim, qual é a voz mais memorável que tem na sua cabeça? Que quando você tá parado, você fala, nossa, eu fiz aquilo. Desliga o freezer à noite? É muito bom. Desliga o freezer à noite? Eu acho que é a mais memorável, que foi de mesmo. Cara, eu acho que inclusive... Todo mundo conhece essa. Eu acho que inclusive foi o primeiro vídeo seu que eu vi. Porque assim, era uma época onde eu era feliz. Era muito bom, era um tempo bom. E aquele meme, ele não saía da minha cabeça. Tem aquele também. Ah, nossa, é da caveira, sim. Esse é o único. Fala que você é. A caveira. Eu sou a caveira. Mas assim, quando chegou o Jacquin, você gostou de fazer o... Eu adorava fazer o Jacquin. O problema é que a Band não gostava que eu fazia o Jacquin. Ah. A Band tirou do ar muita coisa que eu fiz. Você fazendo o Jacquin, você olha atrás, tá a Band assim, falando, e aí, esse Jacquin não é meu, não? Nossa, eles tiraram do ar, eles deram strike no canal, eles fizeram de tudo, sim. Eu falei, nossa, liberdade, expressão e paródia, tá bom, hein? E aí você fez o quê? Nada. Eu posso ir pra próxima. De novo. Teve outra memorável. Ai! Meu nome é Lucas, eu tenho um monte de olhos. Eu não creio, eu sempre fiz aranha. Só que eu fui proibida de continuar fazendo, mas eu fiz a fandub, que ficou mais famosa que a dublagem oficial. Sim, com certeza. Então, assim, quais memes a mais você foi postando? Cara, tem o sapo da Airfryer, que foi por causa de um videozinho que tinha dois sapos discutindo sobre uma lagarta venenosa. E o terceiro sapo tava brisando, eu falei, posso colocar absolutamente qualquer coisa nesse sapo. Eu vou colocar alguma coisa muito foda e profunda, né? Muito... Oh! Eita, bodega, tem alguém... Que da hora! Eu vou colocar alguma coisa muito profunda aqui pra ficar... Oh, não, eu falei, o que meu coração está falando? Eu tinha acabado de comprar uma air fryer. E o meu coração estava dizendo que, cara, air fryer é vida. Então aquele sapo ainda não tem uma air fryer. Então ele precisa de uma. Então ele tava pensando urgentemente na necessidade que ele tinha de comprar uma air fryer. E em todo vídeo ele aparecia, um sapo com a legenda vermelha, ele precisava de uma air fryer. Aí ele conseguiu comprar uma air fryer. Só que ele não pagou o aluguel. E ele foi despejado pelo rato, que trabalha pro gato. E o gato apareceu com o air fryer do sapo. Aí, então, ele agora tá tentando juntar de novo pra comprar air fryer. Ele conseguiu? A primeira vez ele conseguiu, mas ele foi despejado de casa e o gato confiscou o air fryer dele. E agora, ele conseguiu de novo? Ainda não. Mas ele tá no processo? Tá no processo. Ele tá trabalhando pra isso? Tá trabalhando pra isso. Sabe assim, uma que eu gostei bastante foi a do Léo Stronda. Ah, do Léo Stronda. Porque assim... Como que você... Como que você se sentiu sendo uma bodybuilder aí de 130 quilos? Eu acho que precisa mais de 4 eu, com 130 quilos e olha que eu não tô magra. Mas você foi no Ibirapuera destruir as árvores? Não. Droga. Não, eu sou amiga das árvores, eu até tirei foto com a corujinha ali. Muito bonita a coruja. Ah, é muito fofo, tem uma corujinha ali, gente, depois vão tirar foto, é muito lindo. Bom, antes da gente partir para a próxima pergunta, alguém aqui já quer fazer uma pergunta do... Manda. Pode vir. Oi, boa tarde. Eu tenho duas perguntas. Uma... Manda brasa. Pode uma. Manda bala. Só pode uma? Não, brincadeira. Manda brasa. Manda bala. Uma é o seguinte. Uma vez eu vi uma discussão, assim, no... Não sei se você conhece o Fórum do Blanete, que eu participo. Vai. Então, que lá teve um dublador que comentou o seguinte, que o pessoal não entende muito a complexidade dos clientes, assim. Não. Aí o pessoal fala que tem muito cliente chato e queria saber qual a
Qual a relação de dublador com o cliente? Tipo assim, não precisa citar nomes assim, tá? Porque eu sei que tem essa questão de confidencialidade, mas eu queria saber qual a. Quer dizer, o. Quais assim, que é, quão complexo é o trabalho de cliente, assim, com um dublador, e que tão chato é, que eles fazem, assim, tudo assim, que vocês falam que o pessoal reclama e o cliente fala, não pode, isso aí. Eu tenho zero contato com o cliente. Quem tem contato com o cliente mesmo é o estúdio. Eu tenho zero contato com o cliente, eu não reúno com o cliente, eu não sei quem é, eu não vejo ninguém. É o estúdio que tem esse contato. E todas as recomendações do cliente são passadas para o diretor. Então, tudo do cliente passa primeiro para o estúdio, depois do estúdio para o diretor e do diretor para a gente. Eu não tenho poder praticamente nenhum nessa discussão. Eu tenho só baixa a cabeça e faz. Muita coisa eu não abaixo a cabeça e faço, porque eu dou meus jeitos, né? Mas a relação é zero. Eu não encontro com o cliente. Entendi. Mas tem uma outra aqui. A outra é tipo, queria perguntar o seguinte, que tem gente que fala que assim, que dublador é que tem aquela relação de dublador com fã, assim. Que muita gente fala que tem muita gente que é otaku e cosplay que quer ser dublador, assim, e muitos dubladores falam que não aconselha, assim, que não vai dublar só porque você é otaku, você curte anime, você quer dublar tudo que é anime. Eu queria saber por que o pessoal fala, assim, porque o pessoal pode dar esse conselho, assim. Bom, a questão da relação do dublador com o fã é o seguinte. Você tem algum amigo que é dentista? Você tem algum amigo que é dentista? Você tem algum amigo que é engenheiro? Você tem algum amigo que é professor? Não. Você tem algum amigo? Você tem amigos? Tá, mas você conhece alguém que é professor, engenheiro ou dentista? É a mesma coisa com dublador, é uma pessoa que tem uma profissão. Então, sobre isso, você tem que pensar que o seu hobby, a sua profissão, você tem que ver qual é o nível que você tem pelo seu hobby, que você quer levar isso como a sua profissão, pelo bem e pelo mal. Porque, além de tudo, a gente não tem só que dublar anime. A gente tem que dublar reality, a gente tem game, a gente tem série, a gente tem K-drama, a gente tem novela chinesa, a gente tem absolutamente tudo. Tem documentário de anão com uma piscininha, com geleia de amora e uma roupa de sumô. Isso é verdade, eu já tive que dublar um desse. Foi mais estranho. Esse eu quero ver. Foi mais estranho que eu fiz. Então, não é só anime. Anime é uma coisa que eu faço pouquíssimo. E eu sou formada em japonês, tenho o nível 4 no Noryoshiken. E fui pro Japão para estudar cultura, língua, idioma, para fazer uma adaptação melhor para anime. Então, assim, se você for pautar toda a sua vida, porque dublagem você tem que se dedicar o tempo todo para isso, que é o trabalho de voz. Pra você não pegar anime, você vai se frustrar. Então, se você vai pro trabalho de voz porque você é otaku, não recomendo. Se você vai pro trabalho de voz porque você gosta do trabalho de voz, legal, vai em frente. É a mesma coisa que falar pra, deixa eu ver, um arquiteto. Ah, eu gosto de desenhar anime, então eu vou fazer arquitetura porque eu gosto de desenhar BG de anime. Não, você não vai conseguir, você não vai desenhar BG de anime. Você vai se frustrar. Mas não dá pra você dublar só isso, né? Então, você não vai dublar só anime. Você vai fazer o trabalho de voz. E se você for que nem eu, você vai dublar raramente anime. Então, se você for entrar no mercado porque você é otaku, por causa disso, você não vai conseguir. Você vai se frustrar. E é melhor você poupar a frustração. Uma ótima resposta, um ótimo conselho pro pessoal que tá ouvindo. E já que você comentou, né, de todas as coisas diferentes que você dubla, pra você, qual que tem alguma diferença entre dublar um anime, entre dublar
uma série, pra dublar um jogo? O trabalho é trabalho, dublagem, é tudo igual? Dublagem, é tudo igual pra mim. Lógico que eu tenho, que eu gosto pra caramba de dublar produções japonesas, porque eu estudei japonês e eu gosto muito da língua. Produções asiáticas, no geral. Japonês, principalmente o japonês e o mandarim, que eu gosto bastante. Mandarim, eu descobri recentemente minha paixão pela China. Mas, enfim... Game é outra coisa, não é dublagem. Game não se fala nem dublagem, se fala localização. Porque é outra técnica, outro mercado, outras regras, tudo diferente. E voz original também é outra coisa diferente, quando o desenho é brasileiro. A gente primeiro faz a voz e depois se faz a animação. E se faz um desenho brasileiro, se faz em ensemble, que é todo mundo na mesma sala, na rodinha. Então, ele faz como se fosse uma radionovela. Teve um que eu fiz que... Assim, acho que todos eles que eu fiz, o diretor de animação estava junto do processo de gravação e ele copiava as nossas expressões faciais num bloquinho, que depois ele passava para animação em certas partes. Igual, nessa fala ouvir isso, nessa fala fazer isso. Porque tem toda a criação junto. O ator de voz, ele cria junto com o animador. Aqui no Ocidente, né? No Japão é diferente. No Japão, o ator de voz não tem poder nenhum. E uma perguntinha. Teve alguém no ramo da dublagem assim, que você sempre quis conhecer? E quando você conheceu, você ficou... Vários. E conheceu todos? Vários. Kevin Seidel, por exemplo, que é o Seu Madruga. O Guilherme Briggs, que é meu parça pra caramba. E como foi a sua reação quando você conheceu? Que você ficou... Cara, primeiro, o Carl Seidel. Eu fiquei muito... Porque eu sempre gostei de Chaves, né? Chaves, pra mim, é o ápice da boa dublagem. É a melhor adaptação, melhor dublagem é Chaves. E o Seu Madruga é o Seu Madruga. Então, é a voz do Carl Seidel. E o Nelson Machado também foi outro que eu quase surtei. Teve uma vez que o Carlos estava junto com a Cecília Lemes, que é a Chiquinha. Eles estavam conversando na recepção da dupla vídeo e eu quase surtei. Porque eu falei, olha, eu consigo segurar meu coração quando tá um de vocês separado. Quando tá os dois conversando com essas vozes maravilhosas, eu não consigo. Desculpa. Você visualizou na sua frente, assim, a imagem dele mudando pro Seu Madruga e a imagem dela mudando pra Chiquinha. Quando eu entrei no curso de dublagem, a minha primeira aula de dublagem foi com o Wendel. Fiz aula inteira de olho fechado. Você abrisse o olho e... Não, eu fiz aula de olho fechado. Caraca, eu tô tendo aula com o Goku, véi. Meu Deus. Você no meio da aula assim, Wendel, imita o Bob. Não, imitar o Bob ele fez no final da aula. Mas durante a aula ele falava a voz normal dele é a voz do Goku. Então ele tava falando sobre dublagem, falando sobre o mercado, falando sobre as regras, a convenção. E eu escutando o Goku falando comigo. Eu falei, caraca, se eu desrespeitar isso, eu vou apanhar do Goku, velho. Assistindo a aula da energia. Eu acho que por isso que no começo ele não gostava muito de mim, né? É porque imagina, ele fala assim, não, então, a voz do mal, ela precisa ser... Sim. Sim. Sim, Goku! Você tá tudo bem? Não, eu tô, pode continuar. Não. Tem alguma coisa com o seu olho? Não, não tem nada no meu olho. Assim, às vezes você tá conversando com alguém, por exemplo, assim, uma conversa normal. Não, então, hoje eu fiz café, ou dupla aí. Acontece com você? Assim, a maioria das vezes o povo não sabe que eu sou eu. Que eu faço o que eu faço. Por exemplo, eu faço Tails dos filmes do Sonic. Se meus cálculos estiverem corretos, ele está aqui. Eu encontrei. Aí pra isso... E o povo não sabe, então não pede. Aí você tem que chegar na vozinha direto. Delivery na noite. Ah, o desliga faz. Aí esse pessoal pede. Aí conhece. Isso, né? Pede. A FF geralmente o povo não pede porque só eu, sozinha, aumentei a censura do anime pra 18. Só eu, sozinha. Não, quando chegou em mim era 14, agora é 18. Então, chegou em mim era 14 e aí por causa da FF virou 18. Não, mentira. Já era 18 nesse começo. E, né, vamos aproveitar aqui que a gente já viu, né, que é raro ver um dublador que também gosta do meio, né, de anime, de série, que é geek. Ah, não é raro não, o pessoal gosta pra caramba. Principalmente os que dirigem e dublam anime, eles gostam pra caramba. Eu posso dar exemplo do Francisco Júnior.
Ah, sim, sim. O Francisco Júnior também é fã, o Glauco é fã. O Glauco é fã, o próprio Guilherme Briggs é fã. Ah, o Briggs a gente sabe que é, né? O Zé Léo eu sei que também é, o produtor do Kira. Fernando Mendonça também é fã. É verdade, agora que você falou tem bastante, tem bastante. O Marcelo Campos, que salvou minha vida animalmente na pandemia. E além desse mundo de anime, que outro tipo de conteúdo você gosta de consumir? De filme, de série? Você gosta de Harry Potter? Jogos online? Ah, eu amo Harry Potter. Qual que é a sua casa? Eu sou da Ravenclaw. Corvinal. Ravenclaw. Eu não sei, Corvinal. Lufa-Lufa tá tudo bem, né? Não, eu sou Ravenclaw. Você não gosta da Lufa-Lufa, tadinho? É figurante. Eles são muito fofos, eles são bolinhas de amor. É casa de figurante. Eles são bolinhas de amor e figurante. Eu vou embora! Não! Eles são bolinhas de amor e doçura. Eu sei, sim. O rolê com o Lufa-Lufa é bem legal. É, então. É mais legal, pô. Só os nerdola aqui na Corvinal. Nerdola Power. Nerdola Vida Louca. Nerdola Power. E já teve... O pessoal costuma te reconhecer quando você falando normal? Você na padaria, me vê um pãozinho fazendo café? Não. Não, né? Não. As suas vozes são sempre no muito caricatas, né? No máximo, no máximo. O pessoal fica... Eu te conheço de algum lugar, eu não sei de onde. Aí eu começo a falar, ah, não sei. É, você é da vizinhança? A gente deve se encontrar bastante, né? Não sei de onde eu... Aí eu começo a puxar... Vamos lá. Você assistia TV em 2012? Você assistia TV em 2009? Você fazia tal coisa? Você faz tal coisa? Então, é isso. Assim, teve um dia já que você acordou, falou, hoje eu vou fazer só uma voz. Aí eu quero que identifique. Aí você sabe que a voz é fininha. Não, não, não é uma coisa que eu posso escolher. Eu faço o que demandam. Mas o que pedem. Agora, já teve vezes que eu perdi a voz. Fiquei 2 semanas sem voz. Imagina a pessoa que estava por causa de faringite. Imagina a pessoa que estava quase surtando porque estava sem voz. 2 semanas. E estava acumulando trabalho. E estava cliente louco. Falando, vamos substituir. Eu falei, substitui não. Eu tô melhor. Olha aqui, eu consigo falar já. Eu já tô quase lá, tô quase lá. Nossa, eu nunca tomei tanto mel na vida. A denúncia da mãe. É, era própolis, era mel, era flogoral. Ela... Nunca fez tanta canja na vida, né? Não, pior que eu não como frango, então não tem canja. Eu não como a maior parte dos tipos de carne, então não tem canja. Então é só da mel mesmo. Só mel, era mel. Mais alguma perguntinha? Temos alguma perguntinha? Pode vir. Primeiro você, depois você. Como é que foi a sua emoção quando você foi aceita para dublar a Tsuyu? Olha, a Tsuyu, eu só fiz nos 2 primeiros filmes. E foi assim, eu fiquei sabendo que ia ter. Cheguei em todos os estúdios e falei, ó, já faço fandub dessa personagem há alguns anos. Já sei tudo sobre dela, eu sou muito fã dela. Posso fazer o teste quando chegar? Aí todo mundo, tá? Eu falei, não é protagonista, não é nada. É só uma personagem que eu realmente gosto. E aí uma hora eu falei com a Úrsula na Unidub e ela falou, tá bom, eu te coloco na personagem. Ela me colocou na personagem no primeiro filme e a Suíta teve 2 falas. Não tem problema. Pra mim era isso. Era isso. Mas no segundo filme ela falou um pouco mais. Mas, no segundo filme teve. Aí teve a série e aí eu não posso comentar o que aconteceu com a Tsuyu por um risco de processo. Vamos evitar processinhos, né? Sempre bom. Pode vir. Segredo. Mas você não pode falar agora ou você não vai poder falar nunca? Eu não posso falar. Droga. Olá, eu gostaria de perguntar como você se sentiu ao ser convidado para dublar Jojo e se você gostou da personagem e já conheceu ela antes. Cara, eu sou Jojo Fag desde 2018. Já fez pose para tirar foto? Hã? Já fez Jojo pose para tirar foto? A primeira vez eu tinha feito vídeo quando a dublagem veio só aquele assim disse, assim, Deus spoke que Shiberohan.
Que eu falei, ah, já que vamos dublar Jojo, vamos adaptar os nomes de todos os estantes. Eu falei, ó, se eu fosse dublar Jojo, talvez eu dublaria esse personagem aqui, que foi o bebê Morte 13. Eu acertei em cheio, né? Fiz o Morte 13 e depois eu consegui a FF. Aí eu vi que eu tava fazendo Morte 13 e eu falei... Rally-ho! Aí eu fiz o Morte 13 e falei, caraca, eu tô fazendo Jojo, mano! E o melhor ainda, não só Jojo, eu tô fazendo um papel da Ikuyo Otani. A Ikuyo Otani é a Seiyu que faz o Pikachu. Vem cá, vem cá! Oi! Rally-ho! Quem você quer? Um abraço? Meu amigo Guilherme, ele adora esse personagem. Ô Guilherme, você é arrombado. Rally-ho pra você. Muito bom, muito bom. Você recebe muito pedido? Ai, tipo, faz a... Oh. Não muito, porque o pessoal já sabe que eu não posso responder muito esses pedidos, né? Gravar para o pessoal, eu não posso fazer. Por causa do contrato? Contrato. Mesmo se for uma coisa que não tem nada a ver com o personagem? É, não. Canta parabéns para você na voz do tal, nem isso pode. É, não posso. Eu não posso falar, ah, eu sou tal personagem fazer e gravar para a pessoa. Não posso fazer isso. Ah, não, o Jacan é meme. Jacan, ninguém, eu não tenho contrato com ninguém por quatro. Não podia desde o começo, né? Não, isso aí eu não podia desde o começo. Mas aí a gente entra numa questão da Remix Manifesto, tal, Creative Commons, né? É outra conversa. Outro esquema. Não cola, que eu vou falar que eu sou o Léo Estrona. Eu tinha feito um meme de Jojo que eu fiz o Dio e o Jotaro na vozinha em japonês. Lá no começo. Então, quando ela vai contando, você vai lembrar, ah, esse eu vi, ah, esse eu também vi, ah, esse eu também vi. Ah, no começo, antes da dublagem. É muito bom, lá, a vozinha do Jotaro. Mukatero no ka? A vozinha é muito boa, encaixa com muito meme a vozinha. Fica. Você fica dando replay no vídeo. É. Legal é cantar com a vozinha. E não só cantar com a vozinha, mas arregaçar com a música com a vozinha. Você já chegou a pegar algum projeto que na dublagem você teve que cantar? Já. Eu canto na dublagem. É mais fácil, mais difícil? Assim, eu acho cantar uma coisa difícil. Eu faço há muitos anos aula de canto e mesmo assim não canto bem. Mas eu já cantei, já tive solo até, já tive música solo na Disney. Ô, louco. Eu não sei se já foi pro ar, então não posso falar sobre. Mas eu já tive. Depois eu vejo a dublapé. A dublapé já não tem quase nada, meu. E eu fiz um perfil pra corrigir um monte de coisa errada que tava escrita de minha na dublopédia, eles não deixaram. Eles não aceitaram o original. Não, eles não aceitaram a minha correção. Vou mandar um e-mail reclamando. Eles falaram que eu nasci em Jacareí. Não, eu nasci em São Paulo e mudei pra Jacareí. Vou mandar um e-mail reclamando, pode deixar. Você nasceu em Jacareí? Mais ou menos isso. Entendi, pode deixar. E eu fiz assim, perfil da Visedec pra corrigir na página da Visedec. Muito bom. Exatamente, era isso. Temos alguma outra por aqui? Pode vir. Ó, atenção, infelizmente estamos perto do final, mas calma aí que ainda tem pergunta. Boa tarde. Oi, diga. E aí, ainda lembrando da tortada que você me deu aquela semana? Claro, como pode ser? Eu sou uma capirota, né? As pessoas fazem aniversário, me convidam, eu falei, eu vou zoar com você. E quando a pessoa me pede pra zoar, e aí eu falo, ó, tá liberado? Aí a pessoa fala, tá liberado. Eu falei, meu amigo! Ela me acertou com uma torta de creme de barbear na cara. No Hat. Conhece o Hat na Liberdade? Foi lá, pedi. Não, ele não pediu. Eu falei, olha, eu vou zoar você se for, ó. Vou zoar. Tá bom. Aí ele falou, tá bom, pode zoar. Eu falei, você que levou a torta? Eu levei, eu fui no banheiro, quietinha, fiz. Zoeira tem que ter dedicação. Zoeira não é qualquer coisa. Você tem que ter um planejamento e dedicação. Capirotagem você não pode falhar. Não, não pode ser preguiçoso pra ser capiroto. Pra quem pedir vozinha de aniversário, você pode pedir uma torta de. Enfim. É que você não sabe do meu editor de vídeo. Ah.
Deixa quieto. Deixa quieto. Vivi, como uma pessoa que me ensina muito sobre dublagem, uma pessoa que hoje eu fã dublo, você me dá altas dicas, você já reviu muitos trabalhos meus e tal. Você sabe que começo de dublagem, quando a gente pratica muito, tipo, tem coisas que a gente tem que melhorar, tem coisas que a gente tem sempre que tá vendo pra revisar. Tem algum trabalho seu do passado que você olha e fala, eu podia ter feito bem melhor? Undertale. Eu recentemente revi o Undertale. Eu falei, cara, isso foi em 2016, quando eu tinha acabado de me formar do curso. E eu falei, eu preciso treinar pra fazer. E foi que me ensinou a fazer voz original e dublagem. Dentro do tempo, com a intenção. E é uma coisa assim, por mim eu tatuaria o Flaw em qualquer lugar do meu corpo, porque Undertale foi uma coisa extremamente importante pra mim, extremamente. Se eu tenho duas indicações ao Emmy Kids, Undertale teve uma pontinha. Outra indireta do meu sucesso em dublagem, que não sabe sobre isso, foi a Maísa. A Maísa é indiretamente responsável pelo meu sucesso em dublagem. Você só dublou a Maísa também? Não, a Maísa foi o seguinte, lembra daquela treta com a Maísa? Que veio um menino fantasiado e ela ficou com medo? Vagamente. Que o Ministério Público caiu em cima? Vagamente. E proibiu todas as crianças de trabalhar? Ah, lembro. Quem foi as filhas do Silvio Santos? Ah, ficou uma horrível, lembro. Eu entrei no mercado nessa época. Aham. Entendi. Ah, agora entendi, agora eu saquei. Quem mais tinha pergunta? Eu falo, espera. A sua voz fica melhor você dublando a Arlequina. Já pensou nisso? Depois que a dubladora foi. Depois que a dubladora foi embora. Não sei. Eu acho que teria outra que eu ficaria melhor fazendo. Mas isso é uma coisa para alguns meses daqui. Ô louco. Você tem pergunta também? Opa, então, eu tô. Falta um mês pra me formar em teatro e eu tô meio perdido, porque eu também tenho uma ponta que eu gosto muito de dublagem. E por isso eu queria saber qual caminho você fez, tipo, me formei de onde pra onde, quais foram as maiores dificuldades que você passou nesse caminho? Seguinte. Boa. Eu fiz teatro escola Macunaíma, lá em São Paulo. E eu morava em Jacareí. Então era todo dia indo e voltando. Toda vez que eu precisava era ir e voltava, 2 horas de viagem, mais trânsitos, etc. Mas consegui terminar, fui para o fim de semana, não precisei ir todo dia. Depois que eu terminei Teatro Escola Macunaíma, eu fui fazer especialização, tirei o DRT, né? Porque o Teatro Escola Macunaíma dá o direito ao DRT, é um registro de trabalho, né? O número do diretório é registro de trabalho. Eu fiz Universidade de Dublagem. Na época era um curso que era um conjunto do Wendel Bezerra e do Ulisses Bezerra. Só que eles separaram a sociedade e agora é o curso só do Ulisses, que é o que eu recomendo até hoje, Universidade de Dublagem. E é o cara que me ensinou a dublar foi o Ulisses Bezerra, o irmão do Wendel, que faz o Shun do Cavaleiro do Zodíaco. Depois que eu me formei desse aí, que eu reprovei uma vez o curso, eu fiquei doente e reprovei, aí eu fui fazer estágios e fui fazer testes, estágios e testes. E aí eu consegui uma vez um teste que eu nem sabia que era, que eu já estava fazendo escala, mas depois que eu fiz esse teste eu já comecei a fazer escala. E era uma escala, depois outra escala, em um mês eu fazia uma. E não dá pra você viver o mês inteiro com uma escala. Você não consegue sobreviver o mês inteiro com 100 reais. Então, eu fui fazer internet, né? Fui fazer freelance, fui fazer fandub. Não se ganha com fandub, mas se treina com fandub. É lição de casa. Até que eu passei no teste do Alex e Kate e ficou muito mais assim. Desse teste foi um pro outro, pro efeito dominó. Um pro outro. Aí o outro diretor falou, ah, você faz voz de menino? Faço. Então vem aqui, você vai fazer esse moleque. Nossa, eu faria uma coisa muito boa com esse personagem. Olha, eu não posso falar eu faria uma coisa muito boa, assim, ou faria melhor. Não tem. Não, melhor não falar. Não, eu queria muito ter feito ele. Ah, tem hoje. Na real, a coisa é assim, eu sou tão viciada na coisa que você me dá
dá qualquer coisa pra dublar, eu coloco a minha voz. Então você me dá o Terry Crews, eu coloco a minha voz. Você me dá o Léo Stronda, eu coloco a minha voz. Você me dá o Jacquin. E o pior é que fica bom. O pior eu é que fica bom. Depois que eu vi o Wendell Bezerra fazendo todos os personagens de Betty a Feia no meu curso de dublagem, falei, ficou convincente tudo, eu falei, vou fazer a mesma coisa, vou dublar todo mundo. Muito legal, muito legal. Bom, queria agradecer, né, primeiramente a presença da Lisa Deck. Eu agradeço o convite. Aqui no evento. Pra quem ainda não te segue nas redes, passa o seu contato aí pro pessoal, pra eles irem atrás. Se vocês não me acharem por vídeos que vão aparecer na timeline de vocês... O problema é que os vídeos não aparecem pelo seu perfil. Não, vai, mas eu coloco marca d'água. Ah, verdade, verdade. Eu coloco marca d'água bem no meio do vídeo, assim, não dá pra cortar. Mas vocês me procuram por Vi Zedek, V-I-I, Vi com dois Is, Z-E-D-E-K, e vocês me acham internet afora. E pra finalizar então, com chavinha de ouro, você quer quer agradecer, dar tchau, dar um oi, mandar um recado, mandar um beijinho na voz do Jacquin pra alguém? Vocês são o orgulho do profissão. Muito obrigado, Vi, por ter vindo até aqui. É um prazer enorme, imenso, pra todo mundo receber você aqui. Eu sei que deu um atraso. O trânsito em São Paulo é meio... São Paulo. São Paulo é meio São Paulo. Aí acaba assim, atrasando, de vez em quando atrasa, uma semana, um dia. O tempo é relativo, né? Atrasei uma semana, eu vi meia hora. Uma semana e meia hora. Mas é um prazer imenso ter você aqui. Eu adorei conversar com o Léo Stronda. É um prazer. Prazer imenso. Então. Então, eu não lembro mais, eu preciso reassistir porque eu já não lembro mais o que eu fiz. Cara, então assim, agradeço muito a oportunidade. Então, por favor, palmas para a Vi Zedek! Então, quem quiser juntar aqui todo mundo pra gente tirar uma foto, por favor. Quem quiser juntar aqui pra tirar uma foto com a plateia de fundo. Vamos, vamos, vamos. Depois eu vou dar foto, porque...